Vem pra cá, estamos ao vivo para todo o Brasil. Breaks é gravado. Começou o Raelo, hein? Aquela gameplay. Olha aquele TG. Olha aquele Raelo. O Red Fest do aquele combo de fogo, né? Valeu, tu. Olha o Sacola. Deleta. Esse maluco veio aí. Aí falhou, né? Marítima falhou. Projeto que era da Nights morreu, o Link dele. Olha o Aranha aí, aquele imune, pá. Desce aquela andada de novo, olha o Red Fest ali. Deu uma cria no menino, deu um pulinho. Aí trollou, né? Aí jogou com sabe. Red Fest tá feliz? Tá nada, veio de novo. Colou em mim, deu um pulinho. Tava todo cagado. Deu a muleta, aí tomou root, deu imune. Saiu vazado, aí o Adriano morreu por ele. Aí começou, aí deu aquela carreirinha. A dizer que estamos aqui, né? Aquele Raelo diferenciado. A Red Fest aí, ó, pegou a penumbra, mas morreu. Se falar que não morreu, mentiu. Aí deu aquela carreira, o maluco do imune ali, pá. Chegou aqui a nós. Pegou na redução ali, bateu porra nenhum. Aí veio uma praga ali, eu digo, agora vai, né? Não foi. Trola. Não consegue, né? Consegue, não. Aí pega esse malandro aí, dá uma tapinha nele. Ele dá uma carreirinha. Aí correu, morreu, né? Aí o maluco veio aí, dá um foguinho no menino. Aí, sabe o imune? Deleta. Na gumeira. Dá aquele imune. O projeto morreu de novo. A gumeira aí, ó, imunizou, deu aquela carreira. Aí vida que segue, né? Aí começou com um número absurdo, né? Diferença do PVP, né? Os caras aí, os caras terminou o número, mas fazer o que, né? Vida que segue. Aí já começou outro Raelo, né? Aí já começou outro. Adivinha que eu encontro? Mil grau. Não. Aí é deletado, né, mano? Aí veio ali, deu uma tapinha ali no menino e tal. Aí quem vem novo? Olha o Red Fest. Deletado. Olha o EP ali perdido. Olha o Troll. Deu aquele marinho chama nele. Foi valetado. Aí deu a carreirinha, pá. Olha o Link. Aí tá Disney, hein? Aí morreu. Peguei esse WBzinho aí. Falar que não tancou, mentiu, tancou não. Aí lagou. Aí, ó. Pra ver o número de pessoa, né? Tem que dar aquele Raelo, suporte diferenciado. Pá. Aí quem vem de novo? Red Fest ali, tá feliz? Tá nada. Dá um pulinho pra frente ali, pro lado. Aí deletado. Ah, projeto. Tá puto. Tá a carreirinha, deu imune, pá. Dá bezinho aí, pá. O Fesk do clã aqui tinha poucos. A maioria era Nathan, né? PVP aí me chamaram do nada. Tava na treta ali, viado. Eu digo, bora. Ver qual é o duelo. Chega a dar bom, velho. Deu bom. Mas. Vida que segue, né? Sei que ia ser um pouco mais complicado, mas. Eu acho que logo daqui tava maior, né? No início tava maior. Agora eu não sei, né? Mas. Fazer o quê? Dou um peso ali. Dá aquela. Aquele Raelo, pega esse maluco ali, faz ele rodar o imune, pá. Aí eu matei aí, ó, deletado, ó o Link, Disney Channel. Ó o EP, outro Disney, ó o Nagumbeira. Aí eu tive que dar o combo, né, mas falhou, né. Deu um teammate, bateu um foguinho e morreu ali, eu acho, ou não, sei lá. Peguei o Dead ali, ó, deu uma tapinha no menino, já ficou indo. Ó o Rio começa a chorar, tira esse mestre de mim. Tem Messi não, velho. Tô vendo Messi aí, não, velho. Tá vendo aí? Nunca nem vi. Pega esse WB ali, dá uma tapa nele. Tancou. Tancou, hein? Não batei nada, só fiquei só dando skill dele. Só pra testar, né? Aí eu dou um peso ali, pá. Os malucos tentam dar um stunzinho ali, tentam dar uma focada. Olha o maluco ali, tomou um delete. Olha o Troll. Torei juntar dois chips pra dar um. Marinho chama God ali e tal. Pegou pouco do menino. Tá na gumeira. Na gumeira sendo focado. Puto. É, velho. Tá fácil não, maluco. O projeto como vai. Puto.
E nada. Deu aquela valetada. Até que ele já era diferenciado. Daí já começou outro. Outro rush bolado. Puto demais, viado. Ele está Berlim, Tom Valete. Olha o Link. Disney de novo. Aí o maluco aí dá uma tapinha, dá um imune, já troca o truque, pá. PVPzinho foi bom. Né? Tem que ter mais PVP, porra. Cadê o PVP, malandro? Cadê, viado? Saudades do PVP. Deixar aquele salve ali, né? Pedir uma vez. Azael, Tomorrowland, Las Vegas, nosso digníssimo Homem-Aranha. Herói, viado, herói. Vou deixar aquela musiquinha enrolar. Chama aqui heróis, tamo junto, é isso aí, heróis, chama!